Eu não posso falar tudo que gostaria de falar, porque tem aspectos pessoais, mas vou tentar fazer uma leitura dentro daquela sua expectativa e de todo mundo que está nos acompanhando, que está prestigiando esse lançamento. Eu não tinha uma boa relação com Belchior, todo mundo sabe disso, através dos livros e tudo, mas longe de não ter uma grande admiração. Lamento a gente não ter trabalhado mais, até porque ele mesmo procurou e eu, casca, cabeça dura, não fui. Bem, esse sumiço do Belchior, eu comecei a ter informação através de um cara que tem um programa de rádio que gosta de poesia no Rio Grande do Sul, em uma cidade, se eu não me engano, Santa Cruz, Santa Maria, uma coisa Santa assim. Maria. Santa Maria, né? Eu estou esquecido do nome dele, mas ele me procurava, eu fazia programa de rádio e tal. E aí, quando foi, tinha aquela festa da música, que vocês devem saber, lá do Fernando Vieira, em Gramado, Canela. Vocês se lembram disso? Aquela grande festa da música. Então, quando a última vez que nos encontramos, foi, ele também estava presente com a mulher dele, que aí as minhas críticas todas vão ali. Eu também pinto, faço uns garranchos. Ela era marchã, e foi aí que ela, se eu não me engano, se relacionou com Belchior por conta do trabalho artístico de pintura dele. Ela me ligou em Fortaleza e nós não nos entendemos bem. E nesse dia pela manhã eu disse para o café da manhã, naquele hotel Laje de Pedra, onde se fazia aqueles grandes eventos da música, o último. E cheguei numa mesa, tinha vários artistas, entre eles o Sérgio Reis, Amado Batista, Michael Sullivan e mais alguns, mas era uma mesa bem farta. E quando eu cheguei perto dessa mesa, algum deles, se eu não me engano, o próprio Sérgio Reis falou, saudou Fagner, Belchior e Fagner, como os grandes amigos, os grandes. Eles não sabiam, por acaso, que a gente tinha essa diferença. E ali eu me sentei olhando fixo para ele, a mulher ao lado botou os óculos, eu não olhei nela, ela não olhou, ela olhou em mim, mas eu sabia que ela estava ali. E ali nós ficamos uma hora contando histórias maravilhosas, cantando e fazendo uma cena para aquele povo, para não frustrar a expectativa deles com relação à nossa relação, com relação à relação. Bem, foi a última vez que nos encontramos, ele escreveu da própria mão a letra de Medo, eu tenho medo de Belo Horizonte, eu tenho medo, que era uma música que a gente cantava demais. Nós ficamos ali um período, foi muito bom, rindo, brincando como velhos amigos. Quer dizer, com toda a diferença, esse nosso último encontro vai ficar, ficou guardado como uma coisa muito saudável, muito bacana. E assim como eu estou aqui buscando na memória, ele também tinha, era cada risada. Bem, quando acabou aquilo, eu fui lá para um tal de um Grenal, que tem de artista, jogo de futebol. E na volta, quando eu vinha chegando no hotel, ele vinha também chegando com a mulher, com várias presentes na mão, rindo. Falei, magro, pô, essa cidade é bacana. Essa foi a última vez. Logo na sequência, começou as ligações, começaram a me procurar, aí já dentro do episódio, principalmente naquele dia que encontraram ele no Uruguai. Lembra que o Fantástico deu, ele ficou ali, ali começou a tortura, porque a imprensa não me largou e ficou essa confusão toda e foi aquela tristeza, tudo que aconteceu com ele, a descoberta dele naquela casa onde ele ficou, né, aquela mansão que estava abandonada, até mesmo toda a história de ir para Sobral, fui muito envolvido naqueles 2 dias. Passei alguma tarefa para o Fausto Nilo, estava lá no Ceará, Sobral, essa história, mas é mais ou menos isso que aconteceu.